Candidato Aécio, eu acredito que você desconhece que existe uma grave crise internacional. Nós, hoje, combatemos essa crise não com os métodos que vocês, quando tiveram oportunidade, combateram. É inequívoca, e eu também pergunto ao telespectador, à dona de casa que está nos assistindo: tem ou não tem mais empregos hoje? Tem ou não tem mais comida na mesa do trabalhador? Tem ou não tem maior proteção? Tem ou não tem, por exemplo, acesso a milhões de moradias do Minha Casa Minha Vida? Tem ou não tem o Bolsa Família, que no tamanho que nós criamos, ninguém antes fez no Brasil? Então eu pergunto: pode ou não haver uma comparação com o que ocorria no Brasil há 12 anos atrás? Thank you.